A Secretaria de Justiça, Cidadania e Direitos Humanos começou a distribuição de 11 mil cestas básicas para grupos vulneráveis da população gaúcha que estão sendo impactados pelos efeitos da pandemia do coronavírus. Logo tivemos início a pandemia, criamos um comitê de crise que pudesse organizar ações para populações vulneráveis. Cito aqui em específico indígenas, quilombolas, população LGBT e também povos de terreiro. Essa ação aqui hoje vai atender 145 municípios, mais de 11 mil famílias distribuídas no estado, cada um com a sua particularidade. Com o apoio do Exército, Emater e Secretaria Especial de Saúde Indígena, a primeira carga de alimentos com 2.160 cestas será destinada para comunidades indígenas e quilombolas. Nós temos 37 mil índios no Rio Grande do Sul. Hoje, essa ação aqui está indo para Tenente Portela, uma das maiores reservas indígenas do Rio Grande do Sul, junto com Passo Fundo. E também estaremos atendendo a região de Osório.